Fala, futuros doutores, futuras doutoras, galera padrão ouro, team cérebro, tudo bem? Tô aqui na cozinha, ó, fazendo aqui um jantar padrão ouro. Tini, vem cá. Ó, esse aqui é o Mad Dog, cãozinho padrão ouro, Tini. Hein? Defecou, foi embora. Ele tá sempre aqui, tô cozinhando. Olha só, esse vídeo aqui é pra saber o seguinte. É, não sei se vocês sabem, mas eu tenho um contrato com uma plataforma online, que é o ProENEM. Gravei lá várias aulas, volta e meia aparece alguém no canal aqui, falando, pô, Bruno, gosto muito da sua aula do ProENEM, conheci você lá, vim parar aqui no canal. E aí o que acontece? Amanhã eu vou estar indo lá para ver algum projeto para esse ano de 2017. E eu queria saber de vocês, o que, que vocês esperam e gostariam de ter como serviço de uma plataforma online preparatória para medicina. Eu tenho as minhas ideias, tenho os meus conceitos, mas quero saber também a opinião de vocês. Afinal, o nosso projeto aqui é sempre uma troca. Para que eu possa conversar amanhã com o Diego Viuri, que trabalha lá da aula de matemática, também é coordenador lá do curso, e ver o que, que vai ser melhor para esse nosso projeto aí, para satisfazer vocês, que podem se tornar futuros assinantes, tá? Então, diz no comentário aí o que você espera, o que você gostaria de ter como serviço de uma plataforma online, um curso online preparatório para a medicina, beleza? Eu não estou ganhando nada com isso, tá? Na verdade, eu já tenho contrato com o ProENEM, assinei um contrato com ele tem 2 anos já. Então tem mais 3 anos de contrato rolando, então não tem nada a ver com o canal, é uma coisa que eu já trabalho lá, tá? Mas, aproveitando que eu tenho esse feedback com vocês, essa nossa relação padrão ouro, eu quero saber o que, que vocês acham. Então, deixem aí nos comentários que isso vai ser muito importante pra mim, beleza? Chora agora, ri aprovado, se a conta não se envolve, chama que vem. Nos vemos nos plantões por aí, agora eu vou terminar aqui esse Frango Padrão Ouro. Tchau!